capoeira. Es geht Ausländer in der Capoeira. Preconceitos, dignidade, crescimento e a humildade diante da linhagem. Vorurteile, Wachstum und Humildade ist Bescheidenheit innerhalb der Linie. Esse discurso se chama A Travessia. Dieser Diskurs heißt die Überquerung. Este bailarinho, meus irmãos mestres, mestrandos, contramestres, professores, alunos, muito obrigado pelo convite. Vielen Dank euch allen. E obrigado pela roda com muita energia. Vielen Dank für die tolle, energiereiche Roda. Há 35 anos eu tinha mais ou menos 20 anos. Vor 35 Jahren war ich ungefähr 20 Jahre alt. Eu estava pela primeira vez numa roda em Salvador, suado, com medo e feliz. Das war auch das erste Mal, als ich in Salvador war, in einer Roda, verschwitzt, voller Angst, aber glücklich. Naquela época, eu pude conhecer grandes mestres antigos, daqueles que mudam o ar de uma sala só por entrar. In dieser Zeit durfte ich große Mestres kennenlernen, echte Mestres. Antigos. Solche alte, echte, antigus, ja, ihr wisst schon, was ich meine. Solche, die die Luft in einem Raum verändern, nur indem sie hereinkommen. Eu vou ser honesto com vocês. Na frente deles, eu quase congelado. Ich bin ehrlich zu euch, in deren Präsenz bin ich fast erstarrt. Meu corpo sabia jogar, mas o olhar deles era tão grande, tão antigo, que não conseguia entrar inteiro na roda. Also ich konnte damals schon Capoeira spielen, aber in deren Anwesenheit, unter deren Beobachtung, diese Augen, die gucken, konnte ich einfach nicht richtig in die Roda kommen, also nicht mit meinem ganzen Potenzial. Eu fui numa dessas rodas que alguém disse uma frase atrás de mim, em português, rápido, não para ouvir. Eu entendi. Meu português ainda era ruim, né? Mas aquela frase eu entendi. Naquele momento, eu soube duas coisas ao mesmo tempo. Es gab einen Moment in der Roda, wo hinter mir etwas gesagt wurde über mich. Die dachten, ich verstehe es nicht, aber so gut war mein Portugiesisch schon, dass ich es verstehen konnte. Und in dem Moment habe ich zwei Sachen verstanden. A primeira, eu amo essa arte e vou praticar, vou amar ela a vida inteira. In diesem Moment wusste ich, dass ich diese Kunst liebe und sie für den Rest meines Lebens lieben werde. A segunda, o caminho vai ser mais longo para mim do que para outros. Und das Zweite, was ich in dem Moment erfahren habe, ist, oder verstanden habe, dass meine Reise, mein Weg noch viel länger sein wird als der für andere. E hoje, 35 anos depois, eu posso dizer, as duas coisas eram verdade e as duas foram benção. Und heute, 35 Jahre später, kann ich sagen, dass beide Dinge wahr waren und ein großes Geschenk für mich. Eu quero falar hoje sobre algo que está sempre na roda, mas raramente sai da boca. Sobre o que acontece quando você ama uma arte que não nasceu na sua terra. Ich möchte heute über etwas sprechen, das immer in der Roda präsent ist, aber selten den Mund verlässt, über das, was passiert, wenn du eine Kunst liebst, die nicht in deinem Land geboren ist. Eu falo isso com respeito. Eu falo isso com muito amor. Eu falo isso porque que não é título, fica pesado nas costas de todos nós. Ich sage das mit viel Respekt, ich sage das mit Liebe, ich sage das, was nicht ausgesprochen wird, schwer wird auf den Schultern von uns allen. Existe um elogio que vem com, para um europeu você joga bem. Existe a piada que não é para você, mas sobre você. Existe o olhar que disse, você nunca vai entender de verdade. Existe os mestres professores que dizem, bom, você dá os vícios que joga capoeira, mas atrás se fala outra coisa. Also es gibt dieses Lob, was wir bekommen, ja, für einen Europäer spielt er ziemlich gut. Es gibt auch diesen Witz, der nicht für dich ist, aber über dich. Und es gibt den Blick, der dir sagt, okay, du wirst es niemals verstehen. Não é tudo mestre,
não é na toda roda, não é todo brasileiro. A maioria dos meus melhores momentos na capoeira veio de irmãos brasileiros que me abriam a porta sem condição. Es ist nicht jeder Mestre, es ist nicht jede Horde, es ist nicht jeder Brasilianer. Die meisten meiner besten Momente in der Capoeira kommen von den brasilianischen Brüdern, Schwestern, die mir die Tür ohne Bedingungen geöffnet haben. Mas outro existe também. E hoje eu falo dele. Não para acusar, para fazer aparecer. Aber es gibt auch die anderen Beispiele und heute spreche ich davon. Nicht um anzuklagen, sondern um es sichtbar zu machen. Por quê? Porque aparece, pode ser trabalhado. Porque se cala, fica. Was man sehen kann, kann man bearbeiten, damit kann man arbeiten. Aber was verschwiegen wird, bleibt. Mas eu quero ser justo. Eu quero ser inteiro. Porque o preconceito não vem só de um lado. Essa parte, irmãos, não brasileiros, é para vocês. Aber ich will fair sein und ich will ganz sein. Denn das Vorurteil kommt nicht nur von einer Seite. Und dieser Teil, nicht brasilianisch Brüder, ist für euch. Eu vi alunos europeus que se fazem menores do que são, que pedem desculpa como corpo antes de jogar. Ich habe europäische Schüler gesehen, die sich kleiner machen, als sie sind, die schon bevor sie anfangen zu spielen, sich dafür zu entschuldigen mit ihrem Körper. Eu vi professores não brasileiros que querem ser mais brasileiros que os brasileiros, que imitam um sotaque que não é deles, que copiam um jeito que não cresce neles. Ich habe auch Leute gesehen, nicht brasilianische Professoren, die versuchen, brasilianischer zu sein als die Brasilianer, ihren Akzent zu imitieren und eine Haltung zu kopieren, die aber nicht unsere eigene ist. Eu mesmo fiz assim. Achei que era respeito. Não era, era medo. Ich habe das selbst gemacht und ich habe gedacht, es wäre ein Äußern von Respekt. Aber nee, war es nicht, es war Angst. O medo de não pertencer me faz tentar desparecer dentro de outro. E quanto mais eu tentava ser brasileiro, menos eu era capoeirista. Die Angst, nicht dazu zu gehören, hat mich versuchen lassen, in anderen zu verschwinden. Und je mehr ich versuchte, Brasilianer zu sein, deswegen war ich weniger Capoeira. A imitação não é homenagem. A imitação é uma forma mais profunda de não acreditar em si mesmo. Imitation ist keine Verehrung. Imitation ist die tiefste Form, nicht an sich selbst zu glauben. E a capoeira não pediu para vocês desaparecerem. Ela pediu para vocês aparecerem inteiros. Und die Capoeira hat euch nicht gebeten zu verschwinden. Die hat euch dazu aufgefordert, in ihr ganz aufzutauchen oder ganz aufzutauchen, euch zu zeigen. Eu quero contar uma coisa. Há alguns anos que eu quase perdi a minha perna. Houve um momento em que eu pensei, acabou tudo. A capoeira acabou para mim. Ich will euch heute eine Geschichte erzählen, und zwar war das vor einigen Jahren, als ich fast mein Bein verloren habe, und dann gab es den Moment, an dem ich dachte, okay, das war's, die Capoeira ist vorbei für mich. Und aber in diesem Moment habe ich verstanden, was die Capoeira wirklich für mich bedeutet und mir seit 30 Jahren beibringen wollte. Foi exatamente nesse momento, né, que eu entendi porque a capoeira tinha tentado me ensinar há 30 anos. A capoeira não está para... A capoeira não está na perna, né? Não está no sotaque, não está no passaporte. A capoeira está em quem você. E quando tudo isso é tirado de você, eu voltei, não como antes, de uma forma mais verdadeira. Capoeira ist nicht im Bein, nicht im Akzent, nicht im Pass. Capoeira ist in dem, der du bist, wenn dir das alles genommen wird. Ich bin zurückgekommen, nicht wie vorher, in einer wahreren Form. Eu quero falar agora de uma coisa que é maior do que eu, maior do que qualquer nessa sala aqui. Como o meu mestre Matias, está sempre ao meu lado. Isso sim importa. O próprio mestre é decisivo. Como ele te sustenta, como ele te vê, como ele abre ou fecha a porta. Isso forma um capoeirista mais do que 1000 rodas.
Ich möchte jetzt über was sprechen, was größer ist als die Horde oder größer als irgendwas in diesem Raum. Und wie mein Meister zum Beispiel, Meister Matthias, heute an meiner Seite steht, das ist mir wichtig. Der eigene Meister ist entscheidend. Wie er hinter dir steht, wie er dich sieht, wie er die Tür öffnet und schließt. Das formt einen capoeirista mehr als 1000 Hordas. Como seu mestre, mestre bailarim, que está ao lado de vocês. Senão, ele não teria me deixado trabalhar com vocês esses dias, e muito menos falar aqui hoje. Ist genauso wie euer Meister, Meister Ballerino, der heute an eurer Seite steht. Sonst hätte er mir nicht diese Aufgabe gegeben, mit euch arbeiten zu lassen diese Tage. Und noch viel weniger, heute hier sprechen zu dürfen. Todos os outros, incluindo a opinião de quem está olhando, quem está rindo, quem está duvidando, não importa. Es ist nicht wichtig, wer was über euch sagt, wer eine Meinung zu euch hat, die euch zusehen, die vielleicht lachen, die zweifeln. Das ist nicht wichtig. Assim como nós mesmos não somos importantes. E muitas vezes a gente se leva importante demais. Genauso wie wir selbst nicht wichtig sind. Manchmal nehmen wir uns selbst viel zu wichtig. Eu perguntei a vocês uma coisa. Quem aqui conhece os nomes das primeiras pessoas que deram a vida à capoeira? Eu também não conheço. Em um dia vai conhecer os nossos nomes. Ninguém vai conhecer nossos nomes também, não. Deswegen, ich frage euch heute hier, wer kennt die Namen der ersten Afrikaner, die der Capoeira Leben gaben? Ich kenne sie auch nicht. Aber eines Tages wird unsere Namen hier auch keiner mehr kennen. Quem hoje ainda fala do mestre Boa Voz, e deixou tanta música boa, tanta canto, tanta beleza, tudo é passageiro, tudo passa. Os corpos, os nomes, as rodas, até esse momento aqui, agora vai passar também. Alles ist vergänglich. Wer spricht heute noch? Von Mestre Boa Voice zum Beispiel. Er hat so viel gute Musik hinterlassen, so viele Gesänge, so viel Schönheit. Aber alles vergänglich, alles geht vorbei. Körper, die Namen, die Hordas, auch dieser Moment hier und jetzt. Mas tem uma coisa que não passa, a tarefa. A nossa tarefa é desenvolver a capoeira mais um passo. E não esquecer a herança, sentir a essência. E vive lá, vive lá. Aber eins geht nicht vorbei, die Aufgabe. Unsere Aufgabe ist es, die Capoeira einen Schritt weiter zu entwickeln und das Erbe nicht zu vergessen, die Essenz zu spüren und sie zu leben. Und auch sie, die Essenz, wird sich verändern, wie alles auf Erden sich verändert. E também é ela, a essência. A essência vai mudar também, como tudo na Terra muda, né? E nesse contexto, sabendo que somos pequenos, sabendo que vamos passar, eu posso falar agora do crescimento sem orgulho. Eu não vou ficar aqui dizer que os preconceitos foram bons para mim, foram dolorosos, foram injustos, mas vou dizer outra coisa. Sem essa fricção, eu não teria me tornado o capoeirista que sou hoje. Cada vez que eu olhar, o outro disse, você não pertence. Eu tive duas opções, ir embora ou ir mais fundo. Ich werde hier nicht stehen und sagen, dass die Vorurteile gut für mich waren. Sie waren schmerzhaft, sie waren ungerecht. Aber ich werde etwas anderes sagen. Ohne diese Reibung wäre ich nicht in der Capoeira geworden, der ich heute bin. Jedes Mal, wenn der Blick des anderen sagt, du gehörst nicht dazu, hatte ich zwei Möglichkeiten, weggehen oder tiefer gehen. Quem vai embora, fica intacto, mas fica vazio. Quem vai mais profundo, sofre, mas construir algo no corpo que ninguém mais consegue tirar. Wer weggeht, bleibt unversehrt, aber bleibt leer. Wer tiefer geht, leidet, aber baut etwas im Körper, das niemand mehr wegnehmen kann. A roda não te endurece, a roda te forma. Die Horda macht dich nicht hart, die Horda formt dich. Eu termino com poucas frases, 4 frases, para todos nessa sala. Ich schließe jetzt mit 4 Sätzen für alle hier in diesem Raum. Aos meus irmãos brasileiros, você não precisa nos proteger da verdade da capoeira. Nós aguentamos, nós queremos aguentar e por isso que estamos aqui. Aos meus irmãos não brasileiros, parem de pedir desculpa pelo que vocês são.
A capoeira não pediu para vocês serem outra coisa, ela pediu para vocês serem inteiros. A todos os alunos nessa sala, o seu mestre, cadê o mestre? Estou aqui. O seu mestre bailarino não está esperando que vocês imitem ele. Ele está esperando que vocês tornem vocês mesmos. E esse respeito esse é o respeito mais alto, né? E a todos nós juntos, a capoeira atravessou o oceano uma vez. Ela pode atravessar de novo, não para fugir, para se encontrar. An meine brasilianischen Brüder, ihr müsst uns nicht vor der Wahrheit der Capoeira schützen. Wir halten es aus, wir wollen es aushalten und deshalb sind wir hier. An meine nicht brasilianischen Brüder und Schwestern, hört auf, euch für das zu entschuldigen, was ihr seid. Capoeira hat euch nicht gebeten, etwas anderes zu sein, sie hat euch gebeten, ganz zu sein. Und alle Schüler in diesem Raum, euer Mestre wartet nicht darauf, dass ihr ihn imitiert. Er wartet darauf, dass ihr selbst werdet. Das ist der höchste Respekt. Und an uns alle, gemeinsam, die Capoeira hat den Ozean einmal überquert, sie kann ihn wieder überqueren, nicht um zu fliehen, um sich zu finden. Juntos somos mais fortes. A capoeira ela é essa resistência, né? Capoeira nasceu na senzala, nos porões, nas fazendas, nos quilombos. A capoeira foi para a cidade, para as ruas, as periferias, para os morros, favelas. E depois foi crescendo para as escolas, para as universidades. O atravessou o oceano, continuou ganhando espaço, continuando rompendo barreiras, dificuldade. E a capoeira hoje, pelo que eu ouvi falar, ela está em mais de 170 países. Zusammen sind wir stärker. Die Capoeira ist Widerstand. Capoeira wurde in den Sklavenquartieren geboren, in den Kellern, auf den Plantagen, in den Quilombos. Die Capoeira ging in die Stadt, auf die Straßen, in die Randgebiete, in die Hügel, in die Favelas. Und dann wuchs sie weiter in die Schulen, in die Universitäten. Und sie überquerte den Ozean, eroberte weiter Raum, durchbricht weiter Barrieren und Schwierigkeiten. Und die Capoeira heute, soweit ich gehört habe, ist in ca. 170 Ländern vertreten. Como disse a mestre Pastinha, capoeira é para homem, menino e mulher. Então a capoeira é para todos, é só praticar e acreditar. E se você tem bom mestre, aí está completo. Wie Mestre Pastinha schon sagte, Capoeira ist für Männer, Jungen und Frauen. Also ist die Capoeira für alle. Man muss nur üben und glauben. Und wenn du einen guten Mestre hast, dann ist es vollständig. Obrigado. Vielen Dank.